Fala aí, pessoal, vem sentir com a gente a emoção da caçada aí, ó. Estamos seguindo aí o trem com a Impasa Líder S44ACI. E estamos aqui na baixada, chegada do trem aqui na parte baixa aqui de Santos. Litoral paulista aqui, ó. A Impasa 8469. Isso aí. Nós vamos pegar ela ali na frente. Vambora com a gente aí, galera. Bora aí.